Cabana, no Rio. Bandidos da favela do Pavãozinho barram a chegada dos policiais com tiros e granadas. Os carros da polícia chegam à favela. Vai começar mais uma madrugada de medo e violência. Traficantes cortam a luz da favela e lançam granadas em direção aos policiais. A moradora desafia o perigo no meio do fogo cruzado. Nos prédios, ninguém dorme. Moradores da favela não conseguem voltar para casa. Esta equipe da televisão inglesa, que veio cobrir o carnaval, registra as cenas da violência. Chegam reforços. Soldados do batalhão de operações especiais da PM sobem o morro. Mais tiros. Acaba a munição da polícia. Os soldados são obrigados a descer para pegar mais balas. Não tem munição de 38. E voltam para enfrentar os traficantes. Às 4 da madrugada, a polícia vai embora. Só depois que os traficantes deram licença, os moradores da favela puderam voltar para suas casas. Pavão, Pavãozinho e Cantagalo formam um conjunto de favelas no coração da Zona Sul, entre Copacabana e Ipanema. São quase 10 mil pessoas que vivem amontoadas em mais uma área, como tantas outras do Rio, dominada pelos traficantes. A situação de alguns moradores, como os que vivem neste apartamento, localizado a pouco mais de 20 metros da favela, chega a ser dramática. Como tem crianças pequenas dentro de casa, o proprietário, para se livrar das balas perdidas, que surgem sempre durante os tiroteios, como o que ocorreu na madrugada de hoje, resolveu substituir todos os vidros da janela por chapas de aço. Todos os cômodos deste apartamento, voltados para a favela, têm uma blindagem à prova de bala, como essa aqui. Já o morador deste apartamento, para se proteger dos tiros, construiu uma parede no lugar das janelas. Na fachada dos prédios, as marcas do tiroteio. Essa mulher conta como foi a madrugada de terror. Nós estávamos dentro de casa e tivemos que fechar a parte toda e ir para os fundos do apartamento. Você tinha a impressão que as balas estavam dentro de casa. O assoalho chegava a estremecer. Outra consequência da violência é a desvalorização imobiliária. O meu apartamento, que dá de frente para a favela, vale 150 mil dólares. Na realidade, é impossível vender o apartamento por mais de 40. O apartamento do ator Holder Casarré, que morreu há um ano vítima de uma bala perdida, até hoje não foi vendido. O secretário de Polícia Civil do Rio e vice-governador Nilo Batista determinou que seja investigada a denúncia de que policiais teriam sido sequestrados no Morro do Pavãozinho, o que teria provocado a operação desta madrugada.